Salve, salve rapaziada, tudo bem com vocês? Estamos aí, chegamos com tudo para a 11ª rodada do Brasileirão de DJ Cartoleiro na área, beleza? Pessoal, última rodada, mitamos demais, fizemos 125.55 pontos, ótima pontuação, é, lembrando que na na nona rodada já fizemos uma pontuação acima dos 100 pontos. Na décima, mantivemos a média, fizemos a pontuação de 125,55 e esperamos que, junto com vocês, a gente possa manter essa pontuação acima dos 100. Beleza? É... Eu não vou estender muito esse time, esse, esse vídeo. Perdão. É... Provavelmente vamos ter mudanças na, nas escalações. Está muito difícil. Essa rodada para gente poder escalar jogadores envolvidos aí em Copa do Brasil, Libertadores, os técnicos provavelmente vão vão poupar alguns jogadores, então vai ser bem difícil de, de, de escalar os times para essa rodada, beleza? E antes de começar a fazer aquela escalação maneira para dessa primeira rodada, galera, quero pedir a vocês aquele like maneiro, aquela é, compartilha esse vídeo, beleza? Clique no sininho para ajudar o DJ Cartoleira aqui a crescer mais e mais e continuar aí a dar essas dicas respostas aí para vocês, beleza? Então, sem mais delongas, vamos ao time. Para a 11 rodada do Brasileirão. Vamos começar com o nosso, nosso goleiro. Eu já tenho praticamente aqui os jogadores na cabeça, aqui que eu andei, faz... eu andei estudando aqui os jogadores. E para essa rodada, o nosso goleiro vai ser o Jordi, galera. O Jordi ele tá com uma média excelente aí no Campeonato Brasileiro, vem pegando muito, vem agarrando bem dentro de casa ou fora de casa. Entendeu? Ele já tem, ele é um, já tem 14, ele tem apenas 14 gols sofridos e 30 defesas difíceis. Então, é um goleiro que acredito eu que bastante cartoleiros aí vão, vão apostar nele e a gente vai seguir nesse ritmo aí beleza vamos manter o Jordi na no nosso gol e vamos com tudo para as laterais eu vou eu vou de Diogo Barbosa Diogo Barbosa aí tem uma ótima regularidade aí no Campeonato Brasileiro ele começou a jogar na sexta rodada ó, e a, as pontuações são pontuações altíssimas entendeu ele já tem 21 roubadas de bola no Brasileirão Vai jogar fora de casa contra o Ceará Mas o Palmeiras já viu, né, galera? O Palmeiras é um time que, pô, é difícil tomar gol A zaga é bem forte E sem dúvida nenhuma aí o Diogo Barbosa vai ajudar o nosso time aí a pontuar bastante Beleza? Na outra ponta Eu optei, galera, pelo Fábio Santos do Atlético Mineiro Vai jogar em casa contra o Fortaleza é, o time do, do Atlético vem de uma de vitória pela Copa do Brasil sobre o Cruzeiro. E o Fábio Santos é, é um dos jogadores das bolas paradas. Ele que bate o pênalti aí no Atlético Mineiro. Então eu tô contando com isso aí. De uma boa atuação deles. E, se possível, um golzinho de pênalti para ajudar o nosso time, beleza? Nossa é zaga, galera. O primeiro zagueiro do nosso time vai ser o Dedé, galera. Vai jogar fora de casa contra o Bahia. Mas o Dedé tem uma, uma boa regularidade. Já tem 19 roubadas de bola no Brasileirão e dois gols. E o Bahia, apesar de, de ser um time bem treinado, o, o time do Bahia não vem de, de bons resultados. Entendeu? Então eu acredito que o Cruzeiro, o Cruzeiro está na zona do rebaixamento, está é, precisando somar. Para sair dessa, dessa zona chata. E eu acredito que o Cruzeiro vem com tudo para cima do Bahia. Apesar de ter jogado ontem pela Copa do Brasil, é, a gente tem que ficar de olho que pode ser, possa ser que o, o Mano Menezes poupe algum, algum dos seus jogadores. E, e um desses jogadores possa ser o Dedé, entendeu? Então a gente vai ficar de olho. Mas eu acredito que não. Eu acredito que o Dedé vai para o jogo. E, e ele vai ser o nosso... Outro zagueiro do nosso time, beleza? Vamos aí para o outro zagueiro. É, eu vou colocar o Bruno Alves, galera. Bruno Alves vai jogar em casa. Contra o Chapecoense. O time do São Paulo tá precisando vencer no campeonato, entendeu? E esse, esse zagueiro, Bruno Alves, ele é um, é um ótimo zagueiro. Já tem 14 roubadas de bola no Brasileirão. E vem pontuando legal no campeonato. E eu acredito que o São Paulo deve fazer uma ótima apresentação. contra o Chapecoense conhece no, no, no seu campo, entendeu? Então a nossa opção para a zaga aí, sem dúvida nenhuma, vai ser o Bruno. Beleza? Vamos para a Meiuca. Nossa Meiuca, a primeira opção do meio vai ser o Hernandes, do São Paulo. Foi o que eu falei para jogar em casa, pegar a Chapecoense. A Chapecoense não, não, não vem apresentando um, um, um bom futebol nesse campeonato brasileiro. Tá perdendo ponto fora de casa, tá perdendo ponto dentro de casa. O time da Chapecoense está na zona de rebaixamento. tá passando por um momento difícil. E o São Paulo tá precisando vencer no campeonato. Então acredito que esse jogo vai ser o um, um jogo para o São Paulo. Entendeu? O Hernani é, é um jogador que desequilibra. Pode deixar um golzinho de bola parada de cabeceio. Pode dar uma assistência ali para gol. Então, sem dúvida nenhuma, o Hernani vai ser um dos nossos meias para essa rodada, beleza? A nossa segunda opção para meia vai ser, galera. Iago Pikachu do, do Vasco vai pegar o Fluminense, é um clássico. O jogo vai ser bastante disputado. Os dois times estão precisando vencer no Campeonato Brasileiro. O Vasco teve uma ótima apresentação na última rodada contra o Grêmio, lá no campo do Grêmio. O Iago Pikachu meteu dois gols, mas um gol, no, o, o VAR tirou esse gol dele, entendeu? Então ele, ele fez uma pré-temporada aí, essa pausa da Copa América. O Vasco voltou bem diferente. Então, o Iago Pikachu vai ser um dos nossos jogadores aí do meio de campo. Beleza? para esse jogo contra o Fluminense. A nossa outra opção, galera. Pro, pro meio. Vai ser o Casares, galera. Casares do Atlético Mineiro. Já tem dois gols aí. E ele também é o. Um dos homens de bola parada. Pode deixar um golzinho de falta. Pode dar uma assistência. O Atlético Mineiro vai jogar em casa contra o Fortaleza. Entendeu? O time do, do, do Atlético Mineiro também está precisando é, subir na tabela do campeonato. Então acredito que para esse jogo o Casares vai nos ajudar bastante. E o time do Atlético vai sair com a vitória. Beleza? Nosso ataque, galera. Nossa a primeira opção de ataque para essa rodada vai ser o Tchará do Atlético Mineiro. Também do Atlético Mineiro, beleza? Esse menino já tem três gols no, no campeonato. Nove roubadas de bola. Entendeu? E para esse jogo contra o Fortaleza, eu acredito que ele deva deixar um golzinho lá pra gente. Ou dar uma assistênciazinha. É, vai ser um jogo foi o que eu falei vai pegar o Fortaleza dentro de casa o time do atlético está precisando vencer Está precisando subir na tabela e aparentemente eu acredito que seja um jogo bem fácil pro o atlético beleza então nossa segunda opção aí no ataque nossa primeira opção desculpa do ataque vai ser o, o, o Tchará do Atlético a nossa outra opção galera eu andei observando aí o time de São Paulo. Aí o time de São Paulo fez um jogo de treino. Acho que foi com sub-20. E o time de São Paulo venceu. E o Raniel, se eu não me engano, deixou dois ou três gols. Ainda botou uma bola na trave. Então eu tô muito confiante no Raniel para esse jogo. É, foi o que eu falei. O time de São Paulo vem crescendo a cada partida com o Cuca. E a Chapecoense está muito ruim das pernas, está tá perdendo ponto fora de casa, dentro de casa. E eu acredito que peça essa rodada o time do São Paulo vai fazer uma ótima apresentação e vai garantir os três pontos. E o Raniel com certeza vai deixar um zingol, um, um golzinho lá. Se, se possível, dois golzinhos para ajudar o nosso time. aí, Beleza, galera? Então a nossa segunda opção do ataque é o Raniel do São Paulo. E a última opção do ataque. E que também vai ser a nossa surpresinha da rodada. Para quem não sabe, a surpresinha é um jogador que a gente opta em colocar no nosso time. É um jogador que quase ninguém vai marcar para a rodada, entendeu? Então eu sempre costumo fazer isso nos meus times colocar um jogador surpresinha. E para essa rodada, é um jogador que, que vem apresentando uma, boas apresentações. Nas últimas três rodadas, olha, olha a pontuação dele. Kaique do Goiás, galera. Na oitava rodada, ele fez gol. E saiu com a pontuação de 16.3. Na nona rodada, ele também fez gol. E na última rodada, apesar do time dele ter, ter sofrido uma goleada do Flamengo, de 6 a 1 O único gol do time foi dele. E ele fez uma boa pontuação. Fez 8.1. É um jogador que está embalado. É, o time do Goiás contratou agora recentemente o he Então é uma concorrência para ele Então ele não vai querer perder a titularidade Acredito eu que Havaí e Goiás Apesar do Goiás jogar fora de casa Eu acredito eu que o Goiás tem uma Uma, uma chance a mais aí de, de sair com resultado positivo No campo do Havaí Beleza galera? Então o nosso jogador surpresinho da rodada Vai ser o Kaique Beleza? O nosso técnico para finalizar, o nosso time vai ser o Cuca do São Paulo. O time do São Paulo ele tá com uma ótima chance de levar para casa os três pontos e de fazer uma boa apresentação, beleza? E o nosso capitão do time vai ser o, o Raniel do São Paulo, beleza? Vamos tornar ele capitão. E tá aí, galera. O nosso time está escalado. Vamos confirmar a escalação aí. Vamos ver a nossa escalação. Como ficou. Jordino Gol, do CSA. Laterais, Fábio Santos do Atlético. E Diogo Barbosa do Palmeiras. Na zaga, Bruno Alves do São Paulo e Dedé do Cruzeiro. Nossa meiuca aí, Hernanes do São Paulo, Casares do Atlético e Iago Pikachu do Vasco. Fechando o nosso ataque. Raniel, do São Paulo. Kaique, do Goiás, nossa surpresinha da rodada. E Txará, do Atlético Mineiro. Comandando o DJ Cartoleiro. Cuca, do São Paulo, beleza? Então é isso, galera. Qualquer mudança que ocorrer no, no nosso time, vocês se ligam lá no nosso Instagram, arroba DJ Cartoleiro, que eu vou fazer a atualização por lá. Como sempre faço, beleza? Então, galera, vamos com tudo. Espero que o nosso time pontue. Faça uma ótima pontuação. E qual que foi que eu falei? Qualquer mudança é, será feita lá no, no nosso Instagram, arroba DJ Cartoleiro. Deixa aquele like maneiro. Compartilha esse vídeo. E dá aquela clicada no sininho, beleza, galera? Vamos com tudo. Um forte abraço aí para vocês. Até a décima primeira rodada. Fui. Tamo junto, galera.